vender, rapaz. Bom é quando a gente tá comprando, vendendo não. Não é não? Sempre é bom pra quem compra, pra quem vende não, não é bom não. Vai entrar aí, é. Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titano. Estou mais uma vez aqui em Gazeira para fazer um vídeo de pesquisa de preço especialmente para você. Peço que curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal e vamos lá! R$ 800, pessoal, o valor desse carnê. R$ 800, olha. Beleza? Curta, compartilhe, vamos lá. Pessoal, lembrando que nem todos passam os valores dos animais, ok? Lembrando que nem todos passam os valores dos animais. Só deixando claro aí pra vocês, beleza? Não pode mais não, pode deixar aí deitado. Não, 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 não. Aqui, sai aqui. Sai do bordo da Lisa. Não, Lisa ela tá agora. Não, ela é minha, não. Essa tá a minha. Tá bem, tá bem. É, é. Tá durinha a bosta, tá bom. Você pegou ele. Foi você, filho. Né. Olha o troço. Vai escorrer que tem dois meses se tiver. Essa roxa lá que tá encostada na frente. Olha quem quer, bote chegue. Você é tudo machinho esse bolo? Não, tem pouco. Hã? Tem pouco. Quanto é tudo? Oi?
270. A 250 aí, pessoal. 270. É 270, rapidinho. Vai. Vai, filme, tá a marca. 270. Corta aí, bota os cachorros no pé. Ih! E é? Tu casca que pede de novo, porque eu não vou usar no pé. Tu sarrapa do tacho, que a gente fala assim. Agora eu vou botar o carne, o luz aqui de nós, para botar o pé aí. Olha aí, pessoal, 1.100 tudo aí, viu? 1.100, beleza? Curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos lá, pessoal. Essa amarelinha ali, solta a pega depois. E agora o recadinho da Agrotec. Veja só o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec, uma empresa aí que está no mercado, certo? É, com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Bom, né, pessoal? Aparelho boa, olha. E a pedida, né? 7.300, pessoal. 7.300. Beleza? Massa pronta. É isso aí. Curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos lá.
Vamos lá com a corda, José, ele demora essas merda. Quanto aparelho? Você pode dizer? 3.500. Olha aí, pessoal, 3.500 aí aparelho. 3.500, olha. Mas se inscreve. Vamos lá. Agora encheu, pessoal. Vê aí, ó. Ô, José Lito, pode me dizer o valor? R$ 1.800, tá capa dentro do carro, capa onde, viu, de fato? Certo. Esse daqui é R$ 2.400, pessoal, aquele ali. É. Certo. Esse aqui é 650? 650, né? Aí tem três garrafas, quatro garrafas minhas. As garrafas eu vendo a duas menores, eu vendo a 1.700. E as duas maiores a 2.200. Certo. Olha aí, pessoal. Tá misturada, essa amarela aí é uma das minhas, ó. Amarela ali é uma das dele. Beleza? É isso aí, pessoal. Curta e compartilhe. A preta, né? Vamos lá. Contamos também com o apoio do JP Rações. Veja só o vídeo. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos: gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Ah, beleza. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Vamos saber dos valores, pessoal. Vamos lá. Olha isso, 1.800 pelo outro. É 2.800. 2.800, né? Não sei, boi.
6 boi maiores. 6 boi maiores aí, pessoal. Certo? Olha aí, ó. E o restante? O restante. O restante dos animais. O restante? Sim. Essa bezerra aqui, 1.200. 1.200, aí, pessoal. Essa bezerra ali, 1.600. 1.600. Essa vaquinha, 2.500 com a bezerra. 2.500 a vaquinha com a bezerra, né? Porque tá tudo misturado, pessoal, aqui, viu, gato? Tá tudo misturado aí. Tá olhando aí. Tá vendo aí? Tem uns de macaxeira aí, viu, pessoal? Do outro vendedor. Tá tudo misturado aí. Beleza? O cabo dá 1.000 conto dele, tá levando também. Olha aí, pessoal, esse bezerrinho aí, ó. Tá pedindo 1.000 conto dele. Certo? Olha. Pessoal, e vai alinhando aí, pessoal, de valores, ok? De acordo com os tamanhos e a postura, certo? Okay. Beleza? Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos lá! Olha, pessoal. Boa. Aí sim, viu? Thank you.